pessoal, Paulo Nardon, os senhores do agronegócio, muito bom dia. Queremos dar continuidade à nossa série de entrevista G21. G21, plataforma do futuro, onde nós estamos entrevistando 21 áreas do conhecimento do agronegócio. E hoje estamos aqui com Cíntia Dalvesco, gerente de marketing da Stara. Primeiramente quero te agradecer, Cíntia, pela tua disposição, pela tua gentileza de estar junto com os senhores do agronegócio. E seja muito bem-vinda aos senhores do agronegócio. Muito obrigado, Paulo. Nós que agradecemos por ter esse convite tão importante de estar participando desse projeto, desse trabalho que é tão legal. E vem enfatizar ainda mais a importância, né, desse segmento do agronegócio, não só para o nosso Brasil, mas algo que expande as fronteiras e vai para o mundo. Então, realmente, para nós é uma alegria estar aqui com vocês. Que bom. Cíntia, por favor, nos conte um pouco da história da Stara. A Stara é uma empresa, então, que foi fundada por imigrantes holandeses que vieram para o Brasil pós Segunda Guerra Mundial, buscando aqui uma oportunidade de uma vida melhor, uma vida mais pacata, uma vida em paz. E eles chegaram aqui, inicialmente foram para São Paulo, ficaram ali alguns anos trabalhando numa forma de cooperativa. Não se acostumaram por fatores de clima e outras coisas que eram muito diferentes e vieram então para o Rio Grande do Sul. E aqui, no ano de 1960, então fundaram uma pequena ferraria que adaptava e importava, né? Adaptava os produtos que eram importados da Europa. Na época o Brasil ainda não tinha uma agricultura em grande escala comercial. E eles tinham esse conhecimento de lá e começaram fazendo pequenos implementos e ferramentas. E aí começou a surgir a necessidade de fazer produtos para a realidade brasileira. E nós tivemos um produto que marcou a nossa história. A Stara, no ano de 68, né, final da década de 60, início de 70, lançou um produto que era inovador no mundo, a primeira capinadeira dirigível com braços flutuantes. E esse produto tornou a empresa conhecida em todo o Brasil. E nós temos um carinho muito especial por ele, porque ele marca a nossa criatividade, a nossa veia inventiva, né, a inovação. E dali em diante nós tivemos gosto por isso e a evolução constante, né, passou a fazer parte da nossa história. Estamos aí, chegamos aos 58 anos como uma empresa familiar, na quarta geração já da família, diretamente ligada à geração e com muitos sonhos ainda para crescer e tá, né, cada vez mais saindo das fronteiras do Brasil e ganhando o mundo a nossa marca. Uma história muito emocionante, brilhante mesmo. E nós podemos ver hoje que a tecnologia assumiu um espaço muito grande. Desde a ferraria, desde os primeiros produtos. Hoje, Cíntia, a tecnologia, quais as tecnologias que a Stara utiliza, quais são as novidades em termos assim de... Hoje se fala muito em internet das coisas, dados, conexão. E hoje o produtor rural, ele tem um pouco ainda de receio, ou seja, é novidade isso para ele. Como que a Stara está informando, tratando esse assunto tão delicado e tão importante para o nosso agronegócio do futuro? Paulo, nós tratamos com muita atenção e muito respeito ao agricultor. Hoje nós vivemos a era da tecnologia digital, agricultura conectada, mas a gente tem que voltar um pouquinho lá atrás como isso aconteceu. A Stara, desde o início dos anos 2000, começou a acreditar na agricultura de precisão. Aqui no Brasil, em todo mundo ainda era algo muito novo, não se falava muito e era
algo que estava ao alcance de poucos, devido ao alto custo de investimento. E nós lá atrás tomamos uma decisão: nós vamos apostar, porque a tecnologia, a agricultura de precisão, ela vai potencializar o crescimento, aumentar a produtividade do agricultor. Isso vai nos possibilitar fazer o quê? Levar mais alimentos para o mundo. E aí começa a nossa história. Junto, né, criamos com outras empresas o projeto Aquários, que é o projeto pioneiro, né, um dos projetos pioneiros e o mais duradouro do mundo em agricultura de precisão. Nós já estamos completando a maioridade esse ano, né, 18 anos de projeto Aquários, com muitos estudos, muitas descobertas, e começamos essa trajetória. E aí nós tomamos uma decisão que foi muito importante para nós: ter a nossa própria tecnologia para agricultura de precisão. Era a grande briga do mercado. A indústria fabricava sua máquina agrícola e comprava essa tecnologia de terceiro. E o agricultor, que não, né, para ele era tudo novo, quando acontecia qualquer problema, qualquer dificuldade, a máquina empurrava para a equipe da tecnologia, a tecnologia para a máquina. E nós unimos tudo isso. Hoje, a Stara, só duas empresas no mundo fazem a sua máquina agrícola e a tecnologia que vai nela embarcada. E a Stara é uma delas, nós temos esse orgulho. E aí, em 2010, lançamos o nosso primeiro controlador para agricultura de precisão, né, 100% brasileiro, desenvolvido e produzido na Stara. E isso nos possibilitou toda a inovação que veio em seguida. Então, hoje, a Stara está com a tecnologia de ponta. O que você imaginar de vanguarda que existe no mundo, nós temos o orgulho de estar trabalhando aqui, desenvolvendo e trabalhando. Então, nós temos, né, a telemetria, que o agricultor consegue ter na palma da sua mão. Ele pega um celular em qualquer lugar do mundo, um tablet, o seu computador, acessa a internet e está vendo em tempo real como é que está sendo o plantio, como é que está sendo a pulverização, né? E agora nós estamos dando um passo adiante, que é a agricultura conectada com o sistema de gestão da fazenda. Então nós temos parcerias, projetos, o agricultor já consegue, né? Ele plantou X quilos de semente, isso vai estar sendo mandado para o RP, o sistema de gestão da fazenda já vai baixar do estoque, vai trazer dados, e é o que a gente diz, né, a internet das coisas está na nuvem, essa comunicação. Então, realmente é um projeto muito importante para nós. Claro que é tudo muito novo, né? O agricultor está buscando e está se adaptando, mas nós estamos preparados para dar esse suporte para ele, para que ele possa desfrutar dos benefícios que isso vai trazer no seu crescimento e aumento da produtividade. O projeto Senhores do Agronegócio está fundamentado em quatro pilares, que é clima, tecnologia, pessoas e economia. Na aba de pessoas, como tudo isso, quais são os meios, canais de acesso que agricultores, todos os demais clientes possuem para ter acesso a essas informações? Bom, hoje a Stara tem uma rede de concessionárias com mais de 120 pontos de vendas em todo o Brasil. E essas concessionárias, elas estão totalmente preparadas, né, capacitadas para estar recebendo o agricultor. Então o agricultor vai ter um ponto físico que vai lhe apoiar próximo a ele. Vai estar prestando serviços, vai estar fazendo essa gestão do treinamento, né, levando essas informações. Além das concessionárias, nós, como fábrica, né, estamos também à disposição do nosso consumidor. Então hoje a Stara está presente, né, tanto nos canais, a gente fala tantas mídias sociais, é site, é Facebook, então nós temos toda essa comunicação através, né, com o nosso agricultor, com o cliente. As feiras aqui no Brasil, né, são um grande canal, a gente recebe muito clientes para fazer essa gestão do relacionamento, para conhecer. Ele já tem a máquina, mas ele vem aqui ver o que tem de novidade, ele vem conversar, ele vem conhecer as pessoas, né? E temos aí a mídia off, online, que a gente chama. Então, e principalmente, né, uma equipe muito bem preparada, alinhada com os objetivos da empresa, que vai estar sempre disposta. Nós acreditamos que, embora toda essa tecnologia que está evoluindo muito, o ser humano sempre vai ser ser humano. Ele sempre vai gostar do olho no olho, do aperto de mão, de transmitir a credibilidade. Então, nós focamos muito nisso, trabalhamos com a nossa equipe,
equipe, para que a gente sempre esteja ao lado do produtor. Nada vai substituir, né, o relacionamento ser humano. Então, nós prezamos muito por isso. Conquistar do cliente. Cliente, o que, que eu faço para adquirir Star? Quais são os meios, as formas mais acessíveis de crédito que um produtor rural, assim, quem deseja comprar Star? Quais os meios que a Star indica hoje? Bom, com todo esse crescimento da empresa, né, esses pilares que você comentou, a gente sempre vai se preocupando em preencher essas lacunas e estar levando opções diferenciadas para os nossos clientes. Hoje ele tem as metodologias normais, né, financiamento via bancos, bancos comerciais, enfim, mas a Star também se diferencia por ser a única empresa brasileira a ter um banco direto de fábrica. Então hoje nós temos a Star Financeira, que ela possibilita o financiamento direto de fábrica para o agricultor. Então ele quer adquirir a sua máquina agrícola, ele pode fazer isso através da financeira, com um crédito, né, mais ágil, rápido e personalizado de acordo com a necessidade dele. E hoje nós estamos, né, lançamos há poucos dias, a final do mês de janeiro, estamos trazendo aqui na Copavel em primeira mão o consórcio. Além do cliente financiar a sua máquina, né, ele precisa a máquina logo, imediato, financia direto de fábrica. Agora, eu quero fazer uma compra programada, eu quero me planejar para o futuro, a Stara está levando essa possibilidade para o cliente através do consórcio nacional Stara. Ok. Para nós finalizarmos, Cintia, qual é a mensagem da Cintia? Qual é a mensagem da Stara aos produtores rurais, aos clientes? Bom, a gente, né, veio passando, acho que o Brasil, um momento, né, um pouco difícil, conturbado, mas lá na Stara nós temos um lema, né? Quando as coisas estão difíceis, é que os fortes saem para fazê-las. E para nós, os fortes são os agricultores. O Brasil, acho que reconhece hoje cada vez mais a nossa essência. O nosso dom é a agricultura, é o agronegócio. E nós temos muito para crescer, nós temos muito para evoluir. O mundo está de olho em nós. Com certeza nós seremos os responsáveis por alimentar esse mundão, porque nós temos um clima único no mundo, nós temos, né, uma capacidade territorial sem agredir o meio ambiente, sem nada, só produzindo, e nós temos pessoas. A agricultura, na minha visão e da Stara, é uma das profissões mais lindas do mundo, né? Porque o médico, o dentista, o caminhoneiro, todos, eles precisam comer. As pessoas precisam ter energia. E quem vai produzir essa energia, esse alimento, é o agricultor. Então nós temos essa profissão linda. E nós, como máquinas agrícolas, estamos junto com essa pessoa tão forte, tão trabalhadora, que leva energia, levando as melhores... Pessoal, obrigado. Se vocês desejarem, assim, se inscrever no nosso canal, embaixo vai estar um link. Se quiseres também acompanhar as demais entrevistas, G21, juntamente com os senhores do agronegócio, estamos levantando os gargalos, colocando em cima da mesa, e vamos estudar um a um, para que todos venhamos criar as devidas soluções, atitudes em prol do desenvolvimento do agronegócio. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Paulo Nardon, senhores do agronegócio.